Por aqui, meu amigo Sebastião, cheio de alegria, Sebastião. Vamos que vamos. Beleza, beleza. Olha a mamãe da atleta também, acompanhando o plano e a galera ali. Olha aquela criança. 3, 4 anos de idade. Nós vamos terminar essa batida, depois nós teremos aí uma pausa. Aí a gente vai voltar, beleza? E ali vai o Cauê, vamos. E a galerinha nesses instantes finais agora da período da manhã, vamos show a parte aí. Mostrando o carinho para com seus filhos. E a nossa arquibancada já colorida. E o teu nasceu do amor, um pastel. Tem mais salgado ali à frente, tem água, cerveja, tem tudo para você se divertir aqui no Montoro. O Murilo Gabriel de Paraíso das Águas vai ali na segunda posição, vai fazendo o Murilo. O piloto da casa, você falou que não tinha nome de Paraíso aí na criança. Melhor dizendo, na terceira posição, permanece na primeira ali o Cauê. E tudo pode mudar, criançada. Eu tô gostando do incentivo para aquele menino de Paraíso. Divertinha, meu papel chegando aos instantes finais. Última volta para o Dani. É a Dani, nossa. Olha o retorno.